Você não pode se esconder, espartano. Você pode se distanciar da verdade o quanto quiser. Não muda nada. Finja ser tudo o que você não é. Professor, marido, pai. Mas você nunca poderá fugir de uma verdade. Você não pode mudar. Você sempre será um monstro. Eu sei. Mas não sou mais o seu monstro. Certo, meu chapa. Vamos ver o que essas lâminas são. Eu acho que vi uma porta pro reino entre os reinos, ali, bem no seu jardim. Pegue o atalho de volta ao templo de viagem entre reinos e vamos pra Helheim, ok?